Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um Q&A Get Ready With Me. Vou responder algumas das vossas perguntas. Pus lá uma boxinha no Instagram onde vocês me fizeram uma catrefada de perguntas e, portanto, algumas obviamente respondi lá no Instagram e outras trouxe para aqui para o YouTube para ir respondendo enquanto vamos aqui. Fiz um Get Ready With Me onde fiz esta maquilhagem de hoje, que é uma maquilhagem simples, mas rápida para um glam. Parece que nos esforçámos imenso, mas não fizemos grande coisa e ficou bonito. Eu neste momento vou para um evento e, portanto, até fica aqui também uma sugestão de maquilhagem, tipo para um evento ou para um jantar ou para qualquer coisa assim mais importante que vocês tenham. E só que, tipo, com um ar bonito, sem ser demasiado... sem ter muita produção, nem ser muito complicado. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, vamos começar. Já tenho protetor solar aplicado, eu vou a seguir para um evento. Não vou fazer nada de especial, literalmente vou fazer a minha maquilhagem rápida. Quando eu quero assim uma cena que é mais tipo glam, mas sem ser muito complicado e rápido, vou-me arranjar para o evento, maquilhar convosco, porque já estou mais ou menos arranjada. Já pus protetor solar e vou responder algumas perguntas que tenho aqui no telemóvel que fiz. Pus lá uma poll no Instagram de manhã para vocês me perguntarem o que quiserem, seja top 3 produtos, viagens, vida pessoal, favoritos, tudo. Portanto, vamos começar então com uma que faz sentido, porque eu acabei de pôr o Milk Hydro Grip Primer e há aqui uma pessoa que pergunta dupe do primer da Milk. E é assim, eu ainda não experimentei nada que seja como o Milk Hydro Grip Primer. No entanto, há um produto da NYX que é também um primer que é um todo amarelinho. É um com electrolytes. Como é que ele se chama? Eu já o trouxe aqui para o canal. Ele tem o mesmo género de textura assim em gel e fica a pele assim mais ou menos pegajosa, tal como o da Milk. E portanto, foi o que eu experimentei. Assim, barato, que seja mais parecido ao da Milk. Se tem a potência a agarrar tudo como a da Milk, eu não acho que tenha, porque eu já usei ambos com o mesmo tipo de base e não têm a mesma potência. No entanto, em termos de textura, efeito e supostamente o propósito, digamos assim, esse da NYX é o mais parecido que eu conheço. Ora, a próxima questão é que eu vou aplicando a base. A base que eu vou aplicar vai ser a Shiseido Synchro Skin Self Refreshing Foundation, a versão Oil Free com SPF 30. Isto foi sugestão de uma seguidora, Patrícia. Essa Patrícia é daquelas seguidoras com quem eu falo muitas vezes e ela está-me sempre a dizer que esta base é tipo um must-have. Portanto, foi desta. Ela literalmente comentou nos meus vídeos de base a dizer, Rita, you need to try. Portanto, eu encomendei. Curiosamente, temos o mesmo tom, que é o 230 Alder, e é um bom tom para mim. Vou aplicar no meu rosto enquanto respondo à próxima pergunta, que é quando é que comecei com os vídeos de maquilhagem e se eu esperava que fosse o que é hoje. Então, eu vou-vos dizer, é que quem não me segue há muito tempo não tem noção, mas eu comecei os vídeos de maquilhagem para aí há 10 anos e comecei por ter um canal em que falava em inglês. Falava exatamente os mesmos conteúdos que falo hoje, só que falava em inglês. Portanto, isto para aí há 10 anos atrás. Esse canal em inglês não tinha muito bom alcance, obviamente que não durou muito tempo, mas não tinha muito bom alcance, porque a verdade é que eu não tinha acessibilidade na altura. É que imaginem, vocês dois estão habituados, e eu estou habituada, a que tenhamos acesso a praticamente tudo o que é marcas, nem que seja, não seja só fisicamente em Portugal, mas por encomenda. Mas há 10 anos atrás era muito diferente. Nós, nas Sephora, nas Perfumes e Companhias, nas Douglas, etc., nós tínhamos muito pouca seleção de produtos. Tínhamos aquelas marcas de luxas, Yves Saint Laurent, as Dior, as Chanel, da vida, etc. Mas não tínhamos acesso a absolutamente mais nada. Eu lembro-me quando a Too Faced, eu me dediquei a aparecer na Sephora, foi o grito do Ipiranga e a Benefit, porque nós não tínhamos acesso a grande coisa. E então eu acabava por não falar de coisas muito interessantes e acabava por o meu conteúdo ser muito pouco versátil, porque não tinha acesso cá em Portugal a muita coisa. E a verdade é que eu tinha muita vergonha, já tinha vergonha de estar a fazer vídeos, porque inicialmente é sempre assim, seja em português, seja em inglês, seja em que língua for, e eu tinha muita vergonha e ainda tinha extra vergonha porque pensei, oh meu Deus, as pessoas vão descobrir o meu canal, vou estar a falar de maquilhagem para o YouTube e não vou estar a falar noutra língua. E então foi assim um canal um bocado, eu estava a fazer vídeos on e off, depois entrei para a Plural, porque eu trabalhei, para quem não sabe, entrei como maquilhadora na Plural para fazer A Única Mulher, e foi quando a malta de lá descobriu que eu tinha o canal em inglês e disseram, não Rita, o teu canal é muito fixe, mas tu tens que fazer em português. E foi nesse ano que eu comecei em português. Portanto, eu acho que comecei, pá, não sei quando é que eu comecei, mas comecei durante, passei durante o meu tempo na Plural permanentemente, que eu ainda vou lá como vocês sabem, mas durante o tempo em que eu estava permanente na Plural, eu criei o canal em português. E isso foi há cerca de 7 anos. Eu não sei o que é que eu esperava, sinceramente, porque a verdade é que eu sempre gostei muito. Eu criei o meu canal inicialmente porque eu sempre adorei ver YouTube e continuo a ser uma daquelas pessoas que, por muito que haja Instagram, TikTok, etc., o YouTube continua a ser a minha rede social favorita. É que eu não conecto com as pessoas das outras redes sociais da mesma maneira que conecto com as pessoas do YouTube. Obviamente nós podemos ver muito mais pessoas e temos cada vez menos tempo com a idade e com a vida e tudo, e sei lá, o nosso ritmo hoje em dia é muito diferente, mas e temos mais tempo para ver redes sociais tipo Instagram, TikTok, etc., e os conteúdos rápidos são viciantes, mas eu conecto muito com os meus seguidores favoritos é no YouTube. Os meus seguidores não, os meus criadores de conteúdo favoritos são todos do YouTube, porque lá está, eu sinto que a conexão que se faz no YouTube com as pessoas é muito diferente do que nas outras redes sociais. E foi também com esse intuito que eu comecei a partilhar. Obviamente que eu comecei a partilhar porque eu tinha acabado de tirar o curso de maquilhagem, eu sempre amei maquilhagem, e na verdade queria fazer aquelas trends e tags que toda a gente fazia porque eu adorava e adoro YouTube.
Sempre sonhei que isto se tornasse o meu trabalho, ainda não aconteceu, mas já me dá um gozo descomunal porque eu já sinto um feedback muito bom. E inicialmente eu sentia-me muito frustrada, porque é normal, nós estamos a ter uma trabalheira e por muito que gostemos do que estamos a fazer, precisa de haver algo a alimentar desse lado. E quando não há, desmotiva um bocado. E eu neste momento, por muito que isto não seja o meu trabalho full time, etc., eu sinto uma gratificação gigante. E portanto, e tenho os melhores seguidores do mundo, desculpem lá. Tipo, eu posso não ter imensos seguidores, comparativamente a muitas outras youtubers de beleza, whatever, o que lhes quiserem chamar, mas as minhas seguidoras são tipo as melhores pessoas de sempre. Portanto, não sei se esperava ter pessoas tão fixes a seguir-me, porque eu sempre tive muito medo dos haters, e tenho haters como toda a gente, óbvio, vocês sabem, ainda no meu último Q&A Get Ready With Me eu estive a falar disso. No geral, eu tenho grandes seguidoras mesmo, seguidoras, eu quando digo isto é tipo nos dois. Portanto, olha, não sei o que é que eu diria, eu quero continuar a fazer isto, por muito que trabalho que me dê quando eu ainda tenho outro trabalho, mas não sei o que vos diga mais, sinceramente. Acho que temos que... Eu deixei de criar expectativas, porque as coisas nunca correm como eu quero. Tipo, em tudo na vida. E não é que corro mal, mas as coisas correm sempre de outra maneira. Vou usar este... Oh, meu Deus, eu recebi isto há 2 dias. Vocês têm que ver. É que eu já experimentei estes produtos e eles são magníficos. A nova coleção da Art Deco, que é inspirada nos... Isto é inspirado nos oceanos e nos corais. O bronzer e o iluminador são brutais. Este é o bronzer. Tem assim um glow no meio. Eu misturo tudo e fica muito bonito. Vocês já vão ver. E o iluminador é o Glow Poudre Lumière Irisé 07E. Lindos. Vocês vão ver agora na pele como bonito isto fica. Aliás, esta combinação mais o blush Aura, este aqui, eu fico com as maçãs do rosto mais luminosas de sempre. Vocês vão ver. É tipo ganda mix. Anyways, continuando. Vamos a uma próxima pergunta. Próxima viagem. Londres, obviously. Para o mês que vem vou a Londres. Eu já fiz um vlog de Londres o ano passado, na altura do Natal. Por acaso não sei se não foi no Natal, foi em novembro, acho eu, quando fomos a Londres. Não sei se vocês querem que eu faça de novo. Não sei se querem que eu repita, porque imaginem, eu perguntei-vos se vocês queriam vlogs de viagens e vocês disseram que sim, mas eu não sei até que ponto é que poderá ser repetitivo eu fazer 50 vlogs de Londres, porque como vocês sabem, eu vou a Londres várias vezes e é a minha cidade favorita de todo o tempo e portanto faz sentido eu estar a fazer vlogs de Londres repetidamente cada vez que lá vou, é porque... Eu vou lá imensas vezes, portanto, não sei, digam-me em baixo se querem que eu faça vlog, que eu posso fazer, porque imagina, eu também faço sempre coisas diferentes cada vez que vou a Londres, a verdade é essa. Mas não sei se faz sentido para vocês que eu volte a fazer um vlog na mesma cidade onde já fiz, ou se querem só de cidades novas, mas sim, a próxima viagem será a Londres. Vamos obviamente ter mais viagens diferentes este ano no canal, ainda não sei quais serão, sinceramente, estão vários destinos em cima da mesa e vários budgets em cima da mesa, portanto, não vos sei dizer sinceramente qual é que será a minha altura favorita normalmente para tirar férias é no fim do ano, portanto, obviamente, a altura mais interessante em termos de vlogs será no final do ano, mas bem, estão vários destinos e vários budgets em cima da mesa e ainda não faço ideia quais serão o resto das viagens do ano inteiro, se querem que vos diga. Só vos posso dizer que vou à Madeira em julho, também posso fazer vlog se quiserem, e Londres para o mês que vem. Há aqui uma menina que me pergunta, trabalhas na Plural, é fixe e já agora, adoro o teu trabalho. Pronto, era o que eu estava a dizer há bocado. Para quem não me segue há muito tempo, isto pode soar um bocado confuso. Então, eu trabalhei fixa como maquilhadora na Plural durante alguns anos, na altura do projeto da Única Mulher, e entretanto saí e não trabalho fixa na Plural. Vou lá de vez em quando. Às vezes vou uma vez por mês, outras vezes vou três, outras vezes vou quatro, sei lá, depende. Mas vou de vez em quando, tipo como reforço, quando eles precisam de uma maquilhadora extra. Pronto, é isto, basicamente. Não estou lá fixa, estou lá só como, entre aspas, suplente. Pronto, é como se chama. Foi muito fixe, é extremamente cansativo, mas é excelente. Eu adoro e adoro a minha equipa e... Pai, eu adoro. Aquilo é muito fixe. Não é pera doce, porque trabalha-se muitas, muitas horas, mas é brutal e acho que qualquer maquilhador devia trabalhar em TV, se tiver a oportunidade, obviamente, nem que seja uma vez, porque é uma dinâmica muito gira e uma correria também intensa, mas acho que é super gratificante no final do dia, porque temos mesmo aquela sensação de missão cumprida. E portanto é isto, em termos de Plural, porque eu sei que às vezes há muita confusão em relação a este assunto, há muita gente que está-me sempre a perguntar, cada vez que eu vou, cada vez que ponho uma story na Plural, as pessoas ficam tipo, voltaste? Não, não voltei. Vou voltando. Destinos de verão / praia fora de Portugal e acessíveis, por favor. Eu não sou propriamente a melhor pessoa para dizer isto. Porquê? Porque eu não sou a maior adepta de destinos de praia. Eu acho que assim, o destino de praia que eu gostei mais e que recomendo... Pá, estão a ver como estão as minhas maçãs do rosto. O bronzer, o iluminador e o blush Aura, estes três juntos são
uma cena. Estava a dizer, o único destino assim de verão que eu gostei imenso e que repetia em qualquer ano, sendo que lá está, eu não sou muito de destinos de verão e não sei o que é que me deu nesse ano para fazer esse destino de verão em pleno agosto, foi a Grécia. E na verdade eu não fiz aqueles destinos bué conhecidos, tipo Mykonos e Santorini e não sei o quê. Eu fiz, na verdade, Atenas, que a maior parte das pessoas não gosta. Eu amei Atenas, adorei. Agora, não aconselho irem em pleno agosto. Eu fui, acho que nos primeiros 10 dias de agosto e estava um calor descomunal, estavam tipo 50 graus. Por acaso eu acho que fiz vlog na altura, portanto eu vou-vos deixar o vlog aqui. É de há 3 anos. Eu nessa altura ainda fazia vlogs, depois parei e agora voltei a fazer. Portanto, gostei muito de Atenas, mas acredito que a Grécia toda no geral seja muito interessante e eu quero, sinceramente, ir à Grécia toda. Não, quero ir a algumas ilhas, mas pronto. Quero complementar a minha viagem a Atenas de há uns anos atrás com as ilhas. Portanto, é o que eu aconselho. Também gostei muito quando fui à Madeira e aos Açores, sendo que eu fui aos Açores no inverno e à Madeira fui em pleno verão também em julho, há 10 anos atrás, e também gostei muito. Agora quero repetir a Madeira e quero repetir os Açores, mas os Açores eu vou ter que repetir no verão, porque eu em fevereiro tipo, não mergulhei em nada, nem na Caldeira Velha eu fui, aquela água é super quente. Mas é isto, basicamente. Não tenho grandes sugestões em termos de destinos de verão, porque não é a minha praia. E também fui a Lanzarote há uns anos atrás, foi quando fiz o cruzeiro com a minha família, isso já foi há, sei lá, para aí há 14 anos, já não sei, tinha 16 a 17 anos. Fomos a Lanzarote e também gostei muito. A praia, por acaso, aí foram uns bons banhos. Eu enjoo um bocado dos destinos de praia barra verão, mas foram uns bons banhos, a água era quentinha, a areia era tipo branca, parecia pó, não era tipo areia grossa, era, parecia pó. Também foi muito fixe. De resto, em termos de destinos de verão, não sei, Barcelona é sempre fixe. O sul de Espanha também é muito fixe, tipo Isla Antilha, Isla Canela, Isla Cristina, Sevilha. Eu passava muitos verões com a minha família em Isla Antilha. Em Isla Antilha é brutal. E tem a Isla Mágica lá ao pé, para quem gosta de parques, diversões, é brutal. Acho que fomos para aí 5 ou 6 anos, não, se calhar não foi tanto tempo, 4 ou 5 anos seguidos todos em família, e é muito fixe. Mas é isto, eu não sou grande adepta de destinos. Quando faço viagens, normalmente, até como vos disse, é mais no final do ano, portanto, destinos tipo praia, verão, etc., não sou muito experiente e não sou a melhor pessoa para vos dar conselhos. Portanto, olhem, ficaram aqui algumas sugestões, mas that's really it. Tenho aqui uma pergunta muito diferente. 3 cores, 3 signos, ou seja, 3 cores favoritas, 3 signos com quem te dás muito bem e top 3 viagens de sonho, mas por fazer. Então, 3 cores, a minha cor favorita é verde e cinzento. Só que imaginem, eu adoro cinzento, mas eu normalmente quando me dizem cor favorita eu digo sempre o verde, porque o verde é que é cor, o cinzento é um neutro. Mas vá, vamos incluir as 3, verde, cinzento e... eu sinceramente nem sei qual é que é a terceira. Eu odiava rosa quando era mais miúda, hoje em dia eu adoro rosa, portanto, se calhar vou dizer isto, verde, cinzento e rosa, I guess. Por exemplo, não gosto nada de roxo. Roxo é aquela cor que... eu sei que há malta que ama roxo e detesto roxo. É tipo a pior cor para mim. Depois temos 3 signos com quem te dás bem. O meu próprio signo, virgem. As minhas melhores amigas são todas virgem. O meu pai é virgem. O meu avô era virgem. Sei lá, tenho 1000 pessoas virgem à minha volta. Amo o signo de virgem e conheço tipo pessoas todas. Tenho um grande amigo que faz anos a 5 de setembro. Eu faço a 6. A minha melhor amiga faz a 7. O meu pai faz a 8. O meu avô fazia a 12. Também tenho uma amiga que faz a 11. Tenho outra amiga que faz a 13. Tenho uma tia que faz a 19. Tipo, somos bué virgens. Adoro virgem e dou-me sempre bem. Normalmente dou-me sempre bem. Normalmente. Tipo, óbvio que há pessoas estranhas com todos os signos, isto não é regra comum para todos, mas no geral gosto muito de virgens, gosto muito de escorpiões, tenho amigas e amigos escorpiões e normalmente acho que são um signo, é um signo muito mal compreendido, tem uma fama péssima, mas eu acho que eles são só mal compreendidos, porque quem conhece os escorpiões gosta muito, eu pelo menos gosto muito, e adoro também o signo touro, também tenho várias amigas e amigos que são touro, portanto, no geral. E também gosto muito de Capricórnio. Eu, na verdade, gosto dos signos de terra todos, surprise, surprise. Mas, já, depois dos água, gosto muito também de escorpião. E 3 destinos de viagem que ainda queres cumprir. Então, eu tenho um Havaí, mas o Havaí, desde miúda que eu meti na cabeça que se algum dia me casasse, seria o meu destino de lua de mel. Portanto, se algum dia eu for de lua de mel, vocês já sabem para onde é que eu vou. A menos que não tenha dinheiro para pagar, não é? Que é normal, porque o Havaí é caríssimo. Mas o Havaí, sem dúvida. Tenho, ultimamente, nos últimos anos, eu tenho tido muito destino... quero muito fazer aquela viagem na costa americana, tipo Seattle, São Francisco, LA, aquela costa toda. Aquilo deve ser muito fixe, eu gostava muito de fazer. E lá para os lados da Ásia, também já ando, porque eu antes da pandemia tinha-vos dito, acho eu aqui em Q&A, que iria fazer uma viagem outra vez ao Japão, para repetir, porque supostamente eu sempre quis repetir o Japão 5 anos depois de ir, que faz 5 anos este ano, não vai acontecer. Mas, quando repetir o Japão, quero ir à Coreia do Sul, no caso, quero ir a Seul, porque acho que deve ser bué de giro. Eu, na altura em que fui ao Japão, vocês viram os vlogs, sabem que eu tive muito tempo sozinha, e eu acabei por conhecer algumas pessoas e conheci 2 brasileiros brutais, e eles tinham feito a viagem, portanto, eles tinham feito Brasil, Seul, Japão, e eles falaram maravilhas de Seul, e ficou desde então, portanto, desde há 5 anos, que ficou registado na minha cabeça como tenho que fazer esta cena, esta sequência de Seul, Japão. Portanto, já,
estes são os três destinos: Havaí, aquela costa americana do lado de lá, e Seul. Devo dizer, no entanto, que, já que estamos a falar de viagens, eu devo dizer que aqui, no meu desejo profundo, anda muito a vontade de repetir coisas. Porque a verdade é que eu adoro repetir destinos de viagem, eu já vos disse isto, vocês sabem que eu, como passo a vida em Londres, eu amo repetir destinos de viagem. Porque pá, eu sinto que, honestamente, já vi sítios brutais e, portanto, eu gosto muito de voltar aos sítios onde fui feliz e onde gostei. E, portanto, devo dizer que antes de eu cumprir qualquer um destes três que eu vos acabei de dizer que estão na minha lista para fazer, eu acho que é muito mais provável eu repetir certos destinos, como, por exemplo, Nova Iorque. Eu ando louca para voltar a Nova Iorque, vocês não estão a perceber que está tipo... Estou com uma febre de voltar a Nova Iorque que não consigo explicar. E estou com muita vontade, obviamente, de repetir o Japão. Isto vocês já sabem, já vos disse mil vezes e vai ter que acontecer eventualmente porque eu não consigo aguentar. Portanto, sim, essas são as probabilidades primeiro, sinceramente. Vamos agora passar um bocadinho para perguntas de maquilhagem. Temos aqui melhores produtos em creme de sempre. Aqui não está específico se é produtos em creme de maquilhagem ou skincare, mas eu acho que à partida deve ser maquilhagem. O primeiro de todos. O primeiro produto em creme que eu alguma vez tive de maquilhagem foi o Soleil Tan de Chanel, o bronzer em creme de Chanel. O meu tem muitos, muitos anos, por isso é que eu estou sempre a pô-lo nos meus produtos para terminar em todos os anos, porque ele tem que ser terminado urgentemente, porque já tem mesmo muito, muito tempo. Esse bronzer é infalível. Eu acho que, para mim, é o melhor bronzer em creme do mercado. Estou farta de dizer isto, digo isto há anos. Já descobri, obviamente, coisas muito, muito boas de outras marcas, mas eu continuo a achar que esse da Chanel é tipo a última bolacha do pacote. E também gosto muito, obviamente, dos produtos da Nutstix. Eu já vos falei daquele Blush Picante, que é a colaboração com a Alana Davidson várias vezes. Acho que a fórmula é mais pomade e é muito, muito fácil de utilizar. E amo a cor picante. É aquele alaranjado de chili e pimentos maravilhoso que eu acho que fica brutal para o verão. Ainda falando em produtos em creme, temos que falar daquele iluminador em creme da Maki Beauty, o da Technique, que eu adoro. Estou sempre a falar desse iluminador. Eu acho que esse é, para mim, o melhor iluminador em creme que eu tenho na minha coleção. Eu amo o da Charlotte Tilbury, mas perdoem-me, eu gosto mais da textura... Não é da textura do da Technique, eu gosto mais do efeito do da Technique, porque o da Technique fica assim com um ar muito amolhado, que é... Epá, é maravilhoso, é muito único e é impressionante como é que aquele iluminador líquido custa 2€ e tal. Eu acho que é tipo 2,99€. É super barato, maravilhoso. E parece que o glow vem de dentro. E sem dúvida que só pudesse ter três, seria técnico iluminador. O blush se calhar ficaria com o picante, só porque a cor é bem linda. E o bronzer ficava com o Soleil Tan da Chanel. Pronto, decisões difíceis, mas decidido. Já que falámos de produtos da Charlotte Tilbury, temos também a pergunta: top 3 produtos da Charlotte Tilbury. Então, ai, é tão difícil! A Charlotte tem produtos tão bons. É sério que não é só o packaging, ela tem mesmo fórmulas brutais e tem cores espetaculares. Eu acho que é muito difícil. Eu acho que é muito difícil. É assim, eu adoro os batons, adoro as fórmulas e adoro as cores. Também adoro os lápis de lábios, embora eu acho que lápis de lábios, ainda assim, os meus favoritos são os da marca Vive, os da Jamie Genevieve, portanto vá. Não vou pôr os lápis, embora eu devo dizer que os lápis são muito bons. Os batons, eu adoro os batons, os em barra. O Hairbrush Flawless Finish. Eu sei que é daqueles produtos que divide muita gente, mas eu sou daquelas pessoas que ama esse pó. Eu adoro o efeito poreless lindíssimo que ele deixa na pele, portanto eu iria também para o pó como um dos favoritos. E vou escapar à maquilhagem, eu vou-vos dizer o óleo barra bálsamo, o Crystal Elixir Lip Oil. Oh meu Deus, vocês não estão a perceber, é que eu falo dele muitas vezes no Instagram e vocês não me seguem, têm que me seguir ao Instagram, mas esse produto está sempre a aparecer no meu Instagram. Tem uma textura espetacular, é super intenso, super riquinho, deixa os lábios super maravilhosos, tem um cheiro incrível. Vou ficar destroçada quando ele acabar, porque eu vou comprá-lo logo a seguir e aquilo é muito caro. Eu diria os produtos de lábios, o Airbrush Flawless Finish e a Solid. Vou pegar num glitter, eu das duas uma. Ou vou para o Space Cowboy do Urban Decay ou vou para esta sombra da Kiko, que é muito parecida à Space Cowboy. Eu até gosto de misturar as duas, porque esta é mais dourada, esta é mais prateada. Tem aquele aspecto top coat de glitter. Esta foi de Natal, eles lançam todos os anos. Holiday Gems no tom um Champagne Diamond. Eu acho que isto ainda há no site, fisicamente é que já não. Vou pegar um bocadinho nas duas e vou misturá-las com o meu dedo e vou pôr no canto interno. E passamos então para a máscara de pestanas Lash Freak. Estão a ver como fica muito a glam meter o glitterzinho aqui. Eu meto, gosto sempre um bocadinho, meter um bocadinho a acompanhar o início das pestanas, tanto inferiores como superiores. E estes dois misturados, pá, como eles têm aquele efeito molhado barra glitter top coat, ficam muito giros com os dois. Gosto mesmo do efeito e gosto de como a cor fica, porque fica meio prateado, meio dourado. Pá, muito bonito, mas é mais a puxar para o aspecto molhado do que outra coisa. Tenho que pôr um bocadinho de pó no meu rosto, porque eu esqueci-me. Na verdade, só pus o pó debaixo das olheiras e não pus mais. Vou pôr este da Isenberg, que eu tenho gostado muito. Eu fiz um vídeo a testar produtos da Isenberg e este pó foi um dos produtos que eu mais gostei, que é o Ultra Perfecting and Blurring Loose Powder. Vou aplicar um bocadinho no meu rosto, porque eu estou glowy, mas eu já sei que agora está muito bonito, mas quando eu saí de casa,
Vocês não estão a perceber que eu vou ficar uma bola de espelhos e não me apetece. Portanto, vou pôr um bocadinho de pó só em certas zonas do meu rosto. Passamos então para a máscara de pestanas e depois fica só a faltar dar aqui um toque nas sobrancelhas, que já estão rijas, e os lábios, e fica então o look terminado. Olha. Top blush brados. Então, posso dizer que este já entrou no meu top. Este Aura é bem fixe. Eu fiz um vídeo a testar produtos da Aura, experimentei todos, e o blush, sem dúvida, que destacou-se por um dos meus favoritos, é maravilhoso. Vale toda a fama, sem dúvida. Parabéns, Helena Coelho, que é um grande blush. Gosto muito, muito, muito dos blushes de Mercadona, que também fiz um vídeo a testar blushes de Mercadona, e acho que eles são sinceramente magníficos. É impressionante como o Mercadona conseguiu buscar as melhores cores e as melhores texturas. Tem acabamento mate, tem acabamento acetinado e tem acabamento luminoso, e eles são brutais. Em Demelas Barados também vos posso dar como opção os Milani Baked Blushes. Aquele luminoso era um dos mais famosos há uns anos atrás e eu continuo a adorar. Acho que o blush é maravilhoso. E também tenho o Rose d'Oro, que é outro dos tons dessa coleção da Milani, que também é maravilhoso. Portanto, olhem, ficam os blushes da Milani, fica este da Aura e ficam os do Mercadona. Vou então pôr máscara de pestanas e passamos então depois para os lábios. Top 3 fixadores de maquilhagem em spray. Então, posso-vos dar o meu número 1. Os produtos que eu vou utilizar nos lábios vão ser todos Charlotte Tilbury, já que andávamos a falar de Charlotte Tilbury, bora. O lápis lábios vai ser o Lip Cheat no tom Hot Gossip. O batom vai ser o Matte Revolution no tom Catwalking, que é assim um nude mais acastanhado. E vou passar um bocadinho do gloss também pelo Talk por cima, que é um gloss que eu uso muito poucas vezes, mas que é muito bonito. Portanto, vou fazer esta mistura e vou responder então aos top 3 sprays fixadores favoritos. Então, o da Charlotte. O da Charlotte Tilbury é brutal. O Hairbrush Flawless Setting Spray é espetacular. Tem um cheiro bom, mas acima de tudo fixa muito bem a maquilhagem, que é o que se quer. O All Nighter do Urban Decay é um clássico e eu acho que ele merece toda a fama que tem, porque o All Nighter é brutal. Especificamente eu gosto muito do All Nighter Ultra Glow, vou pôr aqui. Deixa um aspecto glow enquanto fixa bem a maquilhagem, mas o All Nighter clássico também é espetacular. Por fim, Fix Plus. Eu acho que vocês, não sei se consideram o Fix Plus como tipo um fixador de maquilhagem, porque ele não fixa assim tanto quanto isso, ele é mais para deixar aquele aspecto glowy à pele, mas eu não dispenso o Fix Plus. Se fizesse só T3, eu teria o Fix Plus para dar o extra glow, portanto para deixar a maquilhagem com o acabamento mais bonito, e depois teria o All Nighter e o da Charlotte para darem mais longevidade à maquilhagem. No entanto, se quiserem um baratinho que eu sinto que funciona muito bem para dar, fazer com que a maquilhagem dure mais tempo, tem o Milani. Eu já não comprei há séculos, mas de uma altura que estava bem viciada, só que ele estava sempre escutado, então eu desisti dele. O Milani Make It Last é um bom setting spray. Eu acho que ele é um bom dupe do Urban Decay All Nighter, é uma versão muito mais barata, porque ele custa tipo 17€, acho eu, versus o All Nighter, que custa uns 28€. Embora o All Nighter tenha mais quantidade, portanto não sei até que ponto é que vale a pena, mas pronto, tem aqui ou Charlotte ou o All Nighter ou da Milani em termos de fixação, mas em termos de luminosidade e tipo aspecto, o Fix Plus é para mim um indispensável, eu tenho que ter sempre na minha coleção. Digam-me lá se esta mistura destes três não é tipo o lábio mais bonito de sempre. Estão a perceber porque é que eu digo tipo os batons da Charlotte? É que é tipo as cores são bem giras. Adoro. Adoro este lábio. Adoro o look. E acho que estou pronta. E é isto. O resto das perguntas, não se esqueçam de me seguir no Instagram, porque sempre que eu faço estes Q&As, obviamente eu trago, como vocês sabem, tento trazer sempre para as minhas plataformas, e vocês já sabem que a minha plataforma favorita é sempre o YouTube. Tento sempre trazer algumas perguntas para aqui, mas obviamente eu aqui debruço-me muito mais em profundidade sobre as coisas, portanto acabo por responder a muito menos, mas eu lá no Instagram respondo. Em termos de top 3, por exemplo, recomendações de produtos, etc, eu vou responder a mais perguntas deste Q&A lá, e a várias vezes, vários Q&As, vou responder sempre a muitas também no Instagram, portanto não se esqueçam de me seguir no Instagram para verem o resto do Q&A, ou também para participarem. Então fica o look terminado. Tenho só que tirar esta fitinha, fazer o meu risco ao meio, que eu acho que ele por acaso já está aqui feito, e estou pronta! E pronto, este vídeo espero que tenham gostado. Como sabem, têm de me seguir ao Instagram para poderem participar em próximos Get Ready With Me Q&As. Eu gosto muito destes vídeos, não sei se vocês acham tanta piada ou não, mas eu gosto muito da cena do estar-me a maquilhar, estar a falar, estar a responder a perguntas e estar a debruçar-me sobre assuntos da vida. Às vezes é Q&A, perguntas que vocês fazem, outras vezes é eu a desabafar de coisas, como já aconteceu aqui várias vezes. Eu adoro estes vídeos, eu sei que são vídeos tipo básicos, em que vocês não estão a aprender grande coisa, mas ao mesmo tempo eu acho que é uma boa maneira de nos conectarmos e... não sei, é tipo um momento quase terapêutico para mim. Espero que tenham gostado do vídeo, obviamente quero saber as vossas opiniões em baixo nos comentários, e espero que tenham gostado. Não se esqueçam de subscrever e partilhar o canal, e até ao próximo vídeo.